So let's do this thing! Welcome to hell. Now, recreate the soup. Take as much time as you need. All week, if you must. Soup. Go! Ow! Ow! Now? Oh! That's strangely involuntary! One look and I knew we had the same crazy idea. Okay. Huh? Ow! No! Where are you taking me? Wait. No! Wait, I'm sorry. Whoa! Okay! Sante. Congratulations. And tonight, before the dessert course, we present for your pleasure the traditional cheese trolley. To start, we have an excellent clochette, creamy, very nice, very light. Next, a brebis, hearty, with a surprising bite, I think you'll find. And finally, the pièce de résistance, a very special, very rare. This is me. I think it's apparent that I need to rethink my life a little bit. I can't help myself. I like good food, okay? And good food is hard for a rat to find. It wouldn't be so hard to find if you weren't so picky. I don't want to eat garbage, Dad. What is that? I don't really know. You don't know? And you're eating it. You know, if you can sort of muscle your way past the gag reflex, all kinds of food possibilities open up. This is what I'm talking about. I don't think any of this would have come up, but we happen to live in Paris, France.
And it's so easy to find good food in Paris. It's just dangerous. Gotta rethink your life. He's right, you know. Let it go, Dad! Bom, pessoal, essa é a última aula com o filme Ratatouille, onde eu vou repassar todas as expressões que você viu até agora. É uma aula um pouco mais comprida, em torno de uns 15 minutos aí de duração no total. Mas a ideia é exatamente essa, que a cada dia você vá aumentando o tempo que você fica exposto ao idioma inglês. Então, sem enrolação, vamos lá já começar. A primeira frase que a gente tem, que o Linguini fala pro Remy, ele fala, you with me, you with me. Você está comigo? A primeira coisa que a gente precisa pontuar nessa frase é que no inglês formal está faltando um are. No inglês formal a gente falaria, are you with me? Você está comigo? Are you with me? Essa é a pergunta correta gramaticalmente. No inglês coloquial, que é aquele inglês que a gente fala no dia a dia, you with me, você comigo, já consegue comunicar o sentido que é, você está comigo. Depois, a próxima frase, so let's do this thing. So, então, let's é a abreviação de let us, vamos nós, do, fazer, this thing, essa coisa. Se a gente for traduzir para uma expressão aproximada do português, seria o mesmo ou equivalente a falar, bora fazer esse negócio. No caso, thing, que é coisa, a gente está dizendo de negócio, da coisa em si. Aqui o chefe fala com o Linguini, welcome to hell, né? Então seria welcome, é bem-vindo, to, ao, hell, inferno, bem-vindo ao inferno. Now, agora, recreate the soup. Now, agora, recreate, recrie the soup, a sopa. Vamos lá então, a próxima frase é take as much time as you need. Take vem de pegar, mas aqui nesse sentido é take as much time, ou seja, leve o tempo que for necessário. Time, tempo, as much, o quanto tempo for, o quanto tempo for necessário. As you need, que você precise, all week, toda semana, if you must, se for necessário. That's strangely involuntary. Quando o Remy começa a manipular o Linguini, né, pelo cabelo, that's strangely involuntary. That é a abreviação de that is, isso é, strangely, estranhamente, involuntary, involuntário. Isso é estranhamente involuntário. One look, uma olhada, and I knew, e eu sabia, we had, nós tínhamos, the same crazy idea. Nós tivemos, né, o passado de the same crazy idea. Crazy, louca, idea, ideia. Ideia louca. Aqui é mais para a prática de vocabulário, então a gente tem a venda de olhos, ela chama blindfold. Blindfold, que é tapar os olhos mesmo. Quando eu estou vendado, eu falo I'm blindfolded. I'm blindfolded. Eu estou vendado. Acrescento o ED no final. Where are you taking me? Where are you taking me? Where, onde, are you, está você, taking me levando. Grab the tomato. Grab é pegar. Grab the tomato, pegue o tomate. Cooking pasta. Então, pasta é macarrão em inglês. Cooking, cozinhando. Cooking pasta, cozinhando macarrão. Aí eu coloquei trying to cook pasta. Por quê? Porque ele estava tentando colocar o macarrão na panela e não conseguia. Então, ele estava tentando cozinhar, não está exatamente cozinhando. Depois, cutting onions. Cutting, de cortar. Cutting, com o verbo no final ing, significa que a ação está acontecendo naquele exato momento. É o verbo ing, que é o present continuous, tá? Cutting onions, cortando cebolas. Depois, frying eggs, to fry, fritar. Frying eggs, fritando ovos. That should do it. That, isso, should, deveria, do it. Cumprir, fazer, concluir. That should do it, isso deve dar. He's throwing up. Ele está vomitando. To throw up, vomitar, he's throwing up. Abreviação de he is, he's. He's throwing up. Ele está vomitando. Depois, o Rainy foge da cozinha. Então, é run away, fuja. Run away, fuja. Se eu quiser dizer, estou fugindo, I'm running away. De novo, verbo ing para indicar que a ação está acontecendo naquele momento. Como aqui a gente está tentando criar um diálogo interno do Remy, tipo fuja, ficou run away. Remy, what are you waiting for? Remy, what are you waiting for?
Raimi, what are you, o que você está waiting for, esperando, então o que você está esperando? Is this gonna become a regular thing with you? Isso vai se tornar to become a regular thing, uma coisa regular com você? Isso vai ser algo frequente com você? Dele ficar assustando o Raimi, né? You know, você sabe, how, como, to fix it, consertá-lo, consertar isso, a coisa. This is your chance, essa é a sua chance. Lower the fire, diminua o fogo, to lower, né? Diminuir. Se eu estivesse falando aumentar, eu ia falar increase the fire. Wash your hands, lave suas mãos. Olive oil, azeite. Milk cream, creme, é como a gente chama creme de leite em inglês. Milk cream. Garlic, alho. Aqui é mais um vocabulário de cozinha. Cebolinha a gente chama de scallion, aquela cebolinha de tempero, tá? Não é cebola, a cebola mesmo, é a cebola vegetal, aquela graminha verde, scallion. Depois, fresh oregano, orégano fresco, fresh oregano. Salt, sal. Stir it, mexa, stir, to stir something, mexer algo. Mexer no sentido de cozinhar, tá? Parsley, que é salsinha. Parsley. Ladle, concha, concha de pegar feijão, né? Sopa. Ladle, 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 concha. The soup, where is the soup? Então, a sopa. Where's the soup? Onde está a sopa? Out of my way. Ele fala pro linguine. Out of my way. Saia da minha frente. Move it, garbage boy. Move é saia, né? Saia do caminho. Move it. Garbage boy. Menino do lixo. Tá? Que ele é trabalhando na limpeza, então ele chama ele de menino do lixo. Are you cooking? Are you cooking? Você está cozinhando? How dare? How dare é uma expressão que quer dizer... Como você ousa, tá? How dare, how dare. How dare you cook in my kitchen? How dare you cook in my kitchen? Como você ousa cozinhar na minha cozinha? What are you blabbering about? What are you blabbering? Blabbering é resmungando. Também é uma expressão que às vezes a gente usa para os bebês quando eles estão tentando falar e fica aquele blá, blá, blá. Blabbering, blabbering. What are you blabbering about? Sobre o que você está resmungando. Stop that soup. Parem aquela sopa. Waiter, garçom. She wants to see the chef. She wants to see the chef. Ela quer ver o chefe. What did the customer say? Customer é cliente. What did the customer, o que o cliente, say, disse. Aqui está usando did porque está falando do passado, tá? Do a gente usa para o presente. Did a gente usa para o passado. What did the customer say? It was not a customer. It was not a customer. Quando eu quero falar não era e suprimir o sujeito, eu vou usar o it. It was not a customer. Não era um cliente. It was a critic. Era um crítico ou uma crítica. Crítica de cozinha, crítica gastronômica. LaClaire é o nome dela, LaClaire. What did she say? O que ela disse? Como ela é mulher, what did she say? O que ela disse? She liked the soup. Ela gostou da sopa. Wait. What do you mean, wait? Wait, espere. What do you mean? O que você quer dizer com wait? Espere. Como assim, espere? You are the reason I'm in this mess. Esse é o diálogo do Raimi com o chef Gusteau, né? Quando ele fala na cabeça dele lá. You are the reason. Você é a razão. I'm in this mess. Que eu estou nesta confusão. Mess, my... Mess vem da palavra messy, que é bagunçado, desarrumado, tá? Então, I'm in this mess, eu estou nesta confusão. Someone is asking about your soup. Someone, alguém, is asking, está perguntando about your soup, sobre a sua sopa. What are you playing at? What are you playing at? Com o que você está brincando? What é o quê? Are you playing, está brincando? Com. And tonight, aqui já é a última cena onde o garçom começa a oferecer os queijos, então ele chega na mesa e fala, and tonight, e esta noite, before the dessert course, antes, course é assim, é o que a gente chama para prato principal, prato secundário, então eles chamam de course. Então main course seria o prato principal, então vem com entrance, né, que é o primeiro course que eles falam. Então, seria a entrada.
Depois vem o main course, que é o prato principal, e o dessert. Então, assim, cada uma dessas refeições eu chamo de course. And tonight before the dessert course, então ele tá falando, e esta noite antes, né, da sobremesa, we present for your pleasure, apresentamos para o seu prazer, então ele tá usando uma linguagem mais formal aqui, tá? The traditional cheese trolley, the traditional, o tradicional, cheese trolley, carrinho de queijos. Ele começa a descrever os queijos. To start, we have an excellent kush. Então, to start, de início, né, para começar, we have an excellent kush. Temos um queijo excelente que chama kush. Yet creamy, muito cremoso. Very nice, muito bom. Very light, muito leve. Next, abrabi. Então, próximo. Abrabi é o nome do queijo. Hearty, hearty, que é saudável. With a surprising pie technique. With a surprising pie technique. Com uma surpreendente técnica de torta. Pie é torta, técnica de torta. Eles fazem algum queijo a partir de uma técnica de fazer torta. Depois, and finally is the taste of resistance. E finalmente, is the taste, é o gosto of resistance, da resistência. Então aqui está fazendo uma alusão à resistência francesa durante a invasão lá do exército alemão, né, nazista, que invadiu a França. Então assim, isso é uma coisa que marca muito a cultura francesa. And finally is the taste of resistance. E finalmente, esse é o gosto da resistência. Very special, very rare. Então ele está se referindo a um queijo de novo, muito especial, muito raro. E aí alguém grita, rat, né? Rat, de rato. Vira um Remy lá e fala, rat, rat. Aí depois vem, this is me, que é a primeira frase que começa todo o filme, né? Este sou eu, quando ele pula da janela. I think it's apparent I need to rethink my life a little bit. I think, eu penso, it's apparent, é aparente, that I need, que eu preciso, to rethink, repensar, my life, minha vida, a little bit, um pouco. I can't help myself. I can't help myself. I can't help, o literal significa eu não posso, eu não consigo ajudar. I can't help myself é não conseguir se segurar, não conseguir evitar, não conseguir resistir a alguma coisa. I can't help myself. Significa não consigo evitar, não consigo aguentar. I like good food. I like good food. Eu gosto de comida boa. Ok, certo. And good food is... E a boa comida é... Hard for a rat to find. Hard for a rat to find. Então aqui a gente tem os dois tipos de som de R. Ha, hard for a rat. Então hard... Duro para um rato, hard for a rat, to find, de encontrar, hard for a rat to find. Tá? É uma boa frase para praticar os tipos de R diferentes. Hard rat, hard rat. It wouldn't be so hard to find if you weren't so picky. Então o pai dele responde isso. It wouldn't be, não seria, so hard, tão difícil, to find, encontrar, if you weren't so picky. Se você não fosse tão chatinho, tão exigente. It wouldn't be, não seria, so hard, tão difícil, to find, encontrar, if you weren't so picky, se você não fosse tão exigente. I don't want to eat garbage, Dad. I don't want, eu não quero, to eat, comer, garbage, lixo. Dad, papai. That. What is that? O que é isso? What, o quê? I don't really know. Então ele responde, ele poderia falar I don't know, eu não sei. I don't really know é quando a gente quer deixar mais enfático, tipo, eu realmente não sei, eu não tenho certeza. I don't really know. You don't know and you're eating it. Então ele pergunta, você não sabe? You don't know and you are eating it. Você está comendo isso? You know, você sabe. If you can sort of muscle your way past the gag, se você consegue forçar o seu músculo passando pela garganta, que é o negócio do reflexo de vômito, the gag reflex, tá? É, então, se você consegue forçar um músculo passando pela garganta, evitando, conseguindo aguentar o pulso de vomitar, all kinds of food possibilities open up. All kinds, todos os tipos of food, de comidas, possibilities, possibilidades, open up, se abrem. This is what I'm talking about. This is what I'm talking about. É disso que estou falando. This, isto, is what, é o que, I'm talking, eu estou,
falando about, sobre. I don't think any of this would have come up. Eu não acho que, I don't think, né? Any of this, nada disso, would have come up, teria acontecido. We happen to live in Paris, France. We happen, acontece, né? We happen, acontece que nós moramos em Paris. É isso que ele está querendo dizer. We happen to live in Paris. Happen é de acontecer, tá? Acontecer, mas aqui no sentido, we happen to live in Paris. Acontece, é um fato que a gente vive em Paris, na França. And it's so easy to find good food in Paris. And it's so easy, é tão fácil, to find, encontrar good food in Paris, boa comida em Paris. É tão fácil achar boa comida em Paris. It's just, é só, dangerous, perigoso. You gotta, que é a abreviação de you got to, tá? Sem a mesma coisa do gonna. You gotta rethink your life. Você tem, you got to, rethink, repensar, your life, sua vida. He's right, o pai dele ou o irmão responde, né? He's right, ele está certo. You know, você sabe? Let it go, Dad. Aí o Remy responde, let it go, Dad. Tipo, me deixa em paz, papai. Deixa pra lá, me deixa em paz. Então, essas são as frases e expressões que a gente viu até aqui do Remy com o filme Ratatouille. O intuito de você utilizar esse tipo de conteúdo para aprender o inglês é aprender o inglês de duas formas. Uma, você precisa mergulhar e ouvir o máximo do idioma possível em um nível mais básico e com uma pronúncia muito clara para que você entenda cada palavra que está sendo dita. Não é tão necessário ficar traduzindo para sempre. Muitas vezes você está assistindo o vídeo e você percebe que você fica óbvio, você não precisa ler a legenda para entender a circunstância que está acontecendo, a própria imagem te explica isso. E o bom desse processo é que a tendência é suprimir a tradução e você começar a assistir os vídeos sem nenhum tipo de legenda, só com a legenda em inglês no início e depois ir meio que doutrinando o seu ouvido a conseguir captar as palavras e os sons. Mas o que é legal desse processo é que ele é muito prazeroso e ele vai fazer com que você goste do aprendizado do inglês, que é a principal função dessa metodologia, tá? Então a gente aprender somente com explicações gramaticais é realmente muito enfadonho. Não que em algum momento não seja necessário ter explicação gramatical, porque você vai perceber que à medida que você for entrando em contato com conteúdos cada vez mais complexos, a gramática vai fazer toda a diferença. E também quando você estiver no processo de construção de escrita, apesar de todas as ferramentas de inteligência artificial que já tem hoje, o ChatGPT, todas as ferramentas do Google, é muito importante você ter essa instrumentação de saber em qual tempo eu uso cada expressão, como que eu uso para fazer perguntas o do ou did, como o do é para o presente, o did é para o passado. O didn't, que é uma dúvida também muito frequente, porque toda vez que eu uso a negativa, ou did, eu uso o verbo no presente, eu nunca vou falar I didn't went, eu não fui, I didn't go, eu mantenho o segundo verbo no presente. Então essas estruturas, elas são muito importantes de você entender a mecânica delas. Isso também vai fazer toda a diferença quando você estiver falando com uma pessoa nativa. Pessoal, é isso aí. Se você tem alguma dúvida, alguma pergunta, você pode deixar aqui nos comentários ou mandar via Instagram no direct, no perfil O Inglês Genial, @OInglêsGenial, você encontra a gente no Instagram também. Espero que você tenha gostado, deixa aqui seus comentários. Se você gostou desse conteúdo, dá o seu like, compartilha e manda para os seus amigos também que estão em busca de aprender inglês de uma forma mais prazerosa. É isso aí, tchau!